E esses capitão velho aqui, eu agradeço a Deus de estar vivo hoje, porque eu fui avisado. Se eu viesse para São Paulo na época que eu queria vir, eu voltava numa rede. É tanto que só vim em 77, porque foi o dia que eu tive a liberação. Eu disse, meu filho, você agora vá. Que você vai e volta. Quer dizer, eu tenho que agradecer a Deus e a eles que me avisaram, né? Agora, quem achar que é brincadeira, que ache, né? Eu, para mim, é coisa séria. Meu mestre bonito, da onde vem? Eu venho é do mundo eu venho. Eu venho é do mundo, meu mestre bonito, foi da onde vem? Meu mestre bonito, da onde vem? Meu mestre. Queridos irmãos, assim eu os trato, porque somos todos irmãos, somos cidadãos brasileiros. Vim eu da minha terra, saindo da minha aldeia, ainda jovem, para esta cidade. Eu estava na aldeia, mandaram me chamar. Muitos povos indígenas fazem parte dos muitos migrantes que tiveram que deixar sua terra. Pouco mais de 500 anos no território brasileiro, nós tínhamos entre 4 a 5 milhões de pessoas. Essas pessoas foram reduzidas por conta de tanta exploração, discriminação e invasão de seus territórios. Hoje nós temos 900 mil indígenas que pertencem a 215 nações indígenas, 280 falas diferentes em nosso país. Os indígenas hoje estão aqui representando também as mais de 15 etnias que estão aqui em São Paulo, mais de 10 mil indígenas que vivem aqui na cidade de São Paulo. E junto com outros movimentos sociais, junto com as pastorais sociais, nós queremos dar esse grito. Os indígenas também querem dar esse grito pela terra, pela vida, pelos direitos garantidos, como já foi falado aqui, os direitos que já estão garantidos na Constituição e que não estão sendo colocados em prática. Vamos então acompanhar esse momento, trazendo presente toda essa mobilização nacional pela vida e trazendo presente as lutas desses povos, brancos, negros, indígenas, afrodescendentes, quilombolas. Estamos todos juntos nesta luta. O artigo 282 da Constituição do Estado de São Paulo atribui ao Estado o papel de fazer respeitar os direitos, os bens materiais, as crenças, as tradições e todas as demais garantias conferidas aos índios na Constituição Federal. Por que é importante para os índios estarem associados? Essa associação, na verdade, ela acaba sendo um passo importante para eles, porque é como que se fosse oficializar a existência indígena na cidade. Uhum. Né? Quer dizer, a partir dessa associação, eles são oficializados perante o órgão público, perante a FUNAI, perante a FUNASA, e aí, a partir disso, eles acabam tendo um atendimento melhor na saúde, na educação, sobretudo nessas duas áreas, na saúde e na educação,
Eles são obrigados a estarem associados para terem esses direitos? Na verdade, não deveria ser assim, não deveriam estar obrigados, mas acaba sendo como que um parâmetro, parece que, de atendimento na cidade, eles estarem oficializados em associação. Conceito dos vizinhos, quando começou a morar aqui em São Paulo? Olha, quando eles souberam que tinha índio aqui em São Paulo, tinha aquela cisma, índio, cabelo ruim, nunca vi índio do cabelo ruim, eu nunca vi índio a não andar pelado, na cabeça desse povo, passava que o índio tinha que andar pelado, tinha que ter o cabelo ruim, aliás, o cabelo bom, e nós tínhamos cabelo ruim, não falava na língua. Que é FUNAI, FUNASA, né? E não reconhecia a comunidade indígena Pacaraú dentro da cidade de São Paulo. Então a gente precisava ter uma forma organizada para poder se legitimar, documentar tudo dentro da comunidade como é um setor organizado mesmo. Saber que Pacaraú existe aqui em São Paulo. Nós estamos na faixa de 2.000 Pacaraú. Dizer que nós somos obrigados a ficar na aldeia esperando, só pela vontade. Nós estamos mostrando para o Deus e para o mundo que nós temos coragem de trabalhar para sobreviver. Porque aqui na cidade a gente precisou ter uma coisa chamada estatuto para que as organizações federais, públicas ou privadas tivessem também aí uma preocupação, um respeito, né, seria esse o nome, para trabalhar com os indígenas locais. Porque a gente começou a buscar documentos, eles começaram a cobrar papel, então a gente teve que se enquadrar. Nós viemos começar a dançar toré, dançar os praia, e se identificar depois da associação. Porque a associação, nós lutamos para conseguir ela, porque a FUNAI não queria atender nós como índio. Porque eles acham que o índio, só índio na aldeia. Eu sempre falo. O japonês, ou africano, ou alemão, quando ele sai da área deles, ele não deixa de ser o que eles são. Igualmente o índio. A associação está pronta, a CNPJ já está nomeada, as carteirinhas, modelos de carteirinhas são já tudo para a gente discutir aqui hoje. E para que vocês e outros, como ela falou, entrem nessa história da associação, porque para nós, daqui para frente, tem muitos defeitos, incluído aí na nossa vida de índio, que tem que ser discutida. E a associação é o caminho certo. E eu tenho certeza, com a ajuda que a gente teve de muita gente, que vamos ajudar vocês e um dia a gente vai ver vocês também fazendo isso para regularizar uma organização de vocês, uma associação. E eu estou feliz da vida. Tanto deles que já está formada, que estamos inaugurando hoje, e a minha que está próxima. Como sozinha, batalhei e estou conseguindo também. Hey, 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 hey
Diva, sou Vassucocal, Alagoas. Está com 13 anos que moro na cidade de Guarulhos. Nunca tinha saído assim para encontro, pré, e agora eu estou querendo me juntar a eles, nós se unir para nós resgatar a nossa cultura. Nós esperamos do nosso encontro aqui, ajuda nossa para a associação, né? Que estamos meio parados, muitas vezes nós não sabemos onde recorrer. Então, a nossa esperança, como nosso amigo ali que veio lá em casa, né? Então, o nosso desejo de que algumas pessoas nos ajudem, para que possa crescer mais a nossa associação. Itimboi no Shokunan. Você, meu irmão no Senhor, você, meu irmão no Senhor, você, meu irmão no Senhor. Esse daqui, todos eles aqui, não está pronto, é lógico, porque está faltando a cinta, está faltando o chapéu, está faltando o penacho, né? Mas por aí vocês têm noção que aqui é meu guarda, meu quarto, que eu guardo com muito respeito, meu chefe, né? Aqui, nesse aqui, Deus primeiramente, para todos, e para nós índios, nosso Deus é esses aqui. Esse aqui é o chefão de todos, e depois vem os outros. Tem esse aqui que é de uma criança, né? Tem outro aqui lá azulzinho também, que é de outra criança. Cruzeiro Jurema, eu danço de maracada, mãe. E lá no pé do Cruzeiro Jurema, eu danço de maracada, mãe. Pedindo a Jesus Cristo a nossa proteção, pedindo a Jesus Cristo a nossa proteção. Veio da reia, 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 reia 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 da reia. Ela no pé do Cruzeiro Jurema, eu danço de maracanã. Ela no pé do Cruzeiro Jurema, eu danço de maracanã. Pedindo a Jesus Cristo a nossa proteção. Eu na reia, eu na reia.